Olá, famílias viajantes, sejam muito bem-vindos. Eu sou Vanessa Marinho, sou do Travel Kids and Fun. E hoje a gente está aqui na Suíça cearense. Isso mesmo, aqui o Ceará não é feito só de praias e hoje a gente vai mostrar o friozinho aqui do Ceará. A gente está no Hotel Vale das Nuvens, que é um dos hotéis aqui mais chiques daqui da região, e a gente vai mostrar tudo para vocês. Ele tem um parque das águas com várias piscinas maravilhosas e aquecidas, e a gente tem um chalezinho aqui para chamar de nosso, que a gente já gostou do ambiente, né, filha? Ai, gente, eu amei. Tem até senha pra entrar na fila. Ai, Bebela, se encantou pela senha para entrar na porta. Agora não fecha a porta não, que o meu celular tá lá dentro, porque eu não sei a senha. Já vai ficar trancado aqui, ó. O ambiente aqui é muito tranquilo, o som dos pássaros. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. E eu já vou embora, tá, gente? Bebela já vai explorar, mas eu vou mostrar o quarto pra vocês. Abre. Tem uma borboleta bem ali. Olha, tem um quarto, nosso quarto é triplo. Temos aqui toda a estrutura. Tem ar-condicionado apesar do friozinho. Tem um cardápio. Ah, tem cardápio, olha. Já gostei de algumas coisas aqui, hein? Iba! Tem isso aqui. Tem bilhetinho de boas-vindas, Pode filha. levar pra casa? Pode levar pra casa. Ah, também tem isso aqui. Tem espelhão pra gente. Como está a sua estadia? Ótimo. Ó, tem até guarda-chuva, porque tem época aqui que chove bastante. A gente, olha esse banheiro, adorei já. E eu trouxe meu secador, olha, nem precisava. A gente ama o nosso... Olha que fofinho. Gostou, filha? Sim. E a melhor parte. Vem. Bebela adora. O condicionador. Propaganda do condicionador melhor do Brasil. Vai dar nuvens, loção, hidratante, vai negócio ele aqui é loção. É loção isso é hidratante, mulher. Não é condicionador não, é loção, é hidratante. Hidratante, ó, gente, é chique. E esse aí? Deve ser shampoo e condicionador Já vem junto. E esse aqui é hidratante pra passar no corpo. O melhor hidratante do Brasil. E esse aqui é o melhor shampoo e condicionador do mundo. E esses dois são da mesma marca. Daqui, desse negócio. Então, esse aqui tá. E também... O que mais que tem? A touca, que eu adoro. A touca, né? E o sabonete? Bem com sabonete. Vamos ver se por fora da capa. Já é bom. É. Então agora vamos conferir toda a estrutura do hotel lá de fora. Essa é a frente do chalé, já vem com mesinha, cadeirinha para você ficar e tem armador de rede. Caso você queira, precisa levar que lá não tem rede, mas tem uma área com redes para você também, se quiser aproveitar e curtir um pouco, tem também essa opção. Lembrando que o hotel fica localizado a cerca de 5, 7 minutinhos do centrinho de Guaramiranga. Você precisa subir um pouco para chegar lá nas nuvens e curtir o hotel. E agora a gente está caminhando aqui para o Parque das Águas, onde ficam as piscinas daqui. Vou mostrar tudo para vocês. E a gente já está apaixonado por esse lugar. Logo a gente que adora uma floresta, adora uma natureza, esse lugar aqui é nossa cara. Chegamos na área da piscina e tô mais encantada ainda com esse lugar. Olha esse paraíso aqui. Tem piscina com água aquecida aqui no meio. Bebela já tá super curtindo. O sol até abriu pra gente. Olha que maravilha. Tem parquinho. E vamos lá conferir o parquinho. Tem casa na árvore. Já tô encantada aqui.
Ó, a gente tem a piscina aqui que é 34 graus. Aqui é gelada. Ali também hidromassagem. Lá de cima não tem hidromassagem, é só aquecida. E a gente tem um piscinão ali também. Se você tá querendo um friozinho, tá bem quente, então tu vai na sua piscina bem ali. Aí tu passa um tempo lá, mais ou menos uns 6 minutos, 2. Aí você vem pra essa chave, mais rápida. Você vai sentir o frio que tu for, o frio que tu quer. Essa é a área do restaurante que fica pertinho da piscina e ele serve ali, quem está na piscina, em volta da piscina, ele fica aberto até 9 da noite. Estamos aqui agora na área da piscina tomando um belo banho. O sol abriu pra gente, a gente tem uma água aquecida aqui. Aqui é água gelada. Cadê Bela? A Bela tá na água gelada. Eu vou dar um pulo na agulha. Vai dar um pulo? Então vai dar lá, que o pessoal vai ver teu pulo. Olha, só pra falar, ali na verdade é a mesma coisa. Então vou dar um pulo. Vai, o pulo. E aqui, ó, a gente tem um ofurô, como eu falei, cachoeirinha. Ali em cima tem um restaurante também que funciona até 9 da noite, né? O restaurante. Tem até fundi no restaurante. E a gente vai ficar aqui o dia todo. Daqui a pouco a gente vai mostrar o parquinho. A Bebela vai mostrar o parquinho, Casa na Árvore. Aqui também tem algo muito importante que muitas pessoas vêm aqui só para visitar. É o museu aqui de aviões. A Bebela já vai entrar aqui em alguns e fica aqui. Então, tem, amor. Eu peço para que você deixe o like aqui no canal, compartilhe esse vídeo aí com o pessoal que quer conhecer aqui Guaramiranga. Aqui o Ceará a gente é muito conhecido pelas praias, porém ninguém sabia que também tem um friozinho aqui nas montanhas do Ceará e a gente está hoje vindo aqui conferir tudo. Fiquem ligados que a gente vai mostrar vários vídeos aqui de Guaramiranga, onde comer, o que fazer por aqui, mas esse vídeo é um vídeo especial de um lugar que eu era doida para vir, que era o Vale das Nuvens, que é esse hotel que a gente tá. A Bebela tá ali já no museu. Vem comigo que eu vou mostrar a estrutura daqui pra vocês. E aí, tá dirigindo? Tô. Aí eu amei foi isso aqui, não. É desconfortável. Coitada das pessoas que ficavam nesse avião. Esse avião é real ou é uma réplica? É real. Uma réplica, né, de algum avião. Não, foi usado, né? Hoje em dia tá aqui. Ali, filha, tem até uma bomba ali embaixo, ó. Ele tacava a bomba lá e... Eu vou em todos, até naquele... Ó, aqui pertinho da piscina a gente tem a área de parquinho.
Bem completa. Olha que legal. Esse aqui é meu brinquedo favorito, sempre foi o balanço. Balanço, filha. Eu também adoro um balanço, olha. Dá até pra beber, ó. Gangorra. Tem um dinossaurzão aqui. Agora a gente tá aqui no restaurante Mango, que fica dentro do Hotel Vila das Nuvens. E eu nunca pensei. Olha aí, a propaganda, ela é a realidade de pessoa. Se ela falou que tá bom, é porque tá bom. E eu nunca imaginei que eu ia sentir um frio tão grande assim aqui no Ceará. Pra vocês terem noção, eu mudei de roupa. Vim me cobrir toda porque tá frio demais. Eu tá também frio, mudei frio. de roupa. Eu troquei por aqui, ó. Tava um cropped, agora tá um moletom. Tá um moletom em cima do moletom. É, Por quê? e uma calça moletom. E eu ainda tô com frio. E a Bebela não é de sentir frio. Aqui você consegue ver uma vista maravilhosa, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, porque aqui não dá pra ver muito. Tem 2 restaurantes, né? Tem um Mango lá da piscina Isso, e que tem o daqui. é diferente o cardápio, né? Tem algumas coisas a mais o Isso. daqui da frente, né? Aí lá fica aberto até 9 horas, aqui fica aberto até às 10 horas, né? E esse prato que a Bebela pediu aqui não tem lá, né? Só tem aqui. Que tu gostou? Muito bom. Muito Ele bom. é frango, com o nome frango. Quatro Quatro queijo. queijos. Frango 4 queijo com espaguete. espaguete Com manjericão. com manjericão. É muito bom, gente. Mamma mia. Muito bom. Mamma mia. E sabe o que é legal daqui? Se você trouxer seu vinho, eles não cobram rolha, nada mais. Você pode trazer, eles fornecem a taça e tudo bem, tanto aqui quanto na área da piscina. Um ponto a mais pra cá. Lembrando que esse restaurante que fica na frente, ele também é aberto ao público. Então vai muita gente jantar também e almoçar lá nesse restaurante. E eu pensei que de noite era frio. Vocês não têm noção como é de manhã lá. Levem um casaco, porque de manhã faz frio. Agora preste atenção nesse vídeo que vocês vão ter uma noção daí da casa de vocês, como é o friozinho de manhã de lá. Lembrando que a gente estava em setembro. Vocês lembram como estava essa área pela parte da tarde? Que a gente via tudo, realmente a gente estava em cima das nuvens. E ainda você pode contar com um super café da manhã, completíssimo. Você pode pedir tapioca que eles fazem, tem chocolate quente e muita coisa gostosa por lá.
E mesmo depois de todo aquele frio, o sol apareceu no finalzinho da manhã e eles ainda conseguiram aproveitar a piscina mais um pouco. Então, pessoal, esse foi nosso vídeo. A gente amou o convite de vir conhecer aqui o Hotel Vale das Nuvens. E realmente a gente fica nas nuvens, não é, filha? De manhã, meu Deus, tava literalmente em cima do meu pai, um pouquinho maior que minha mãe, assim, aqui, A nuvem. assim, tava nuvem. Muito, muito Tava lindo, muito né? nublado. E friozinho, tragam roupa de frio, porque à noite esfria bastante. Eu nunca imaginei isso, mas realmente aqui à noite é muito frio e de manhã também é bem friozinho, né? De manhã quando acorda é friozinho. Mas dá pra trazer uma roupa tipo assim, ó. Ah, pra ficar de dia, ó. Lembrando que a gente tá em setembro, né? É um mês aqui que é de calor, mas venta muito aqui no Ceará essa época do ano, então realmente... O mês de setembro é o melhor mês do ano. Porque é o mês do aniversário da Bebela! E a gente já começou a comemoração aqui. Lembrando que aqui também fica o Museu EPICAR, né? Que é o museu da Força Aérea Brasileira, não é isso? E também tem... O museu ele pode ser visitação, é um dos pontos turísticos daqui. E também tem o restaurante que não conta contra o negócio. Isso, tem um restaurante que também é aberto ao público, a comida deliciosa, né, filha? É um dos melhores restaurantes do mundo. Minha mãe pediu uma macarronada, né? Carbonara. E eu pedi... Olha que chique, ó. Olha que chique. Eu peguei... Você pediu um frango. Pedi um frango, 4 queijos, com macarrão, com... Qual o nome? Me esqueci o nome. Macarrão com... não era 4 queijos macarrão? Não. Ah, não, manjericão, né? Manjericão. Tava Aí muito mistura bom. tudo, fica uma delícia. Lembrando que o hotel, ele fica a 12 minutinhos do centro, 10 minutinhos mais ou menos do centro de Guaramiranga. Então, muitas famílias vêm pra cá e já ficam aqui, nem saem daqui, porque tem toda a estrutura pra você ficar por aqui mesmo. Final de semana. E esse foi nosso vídeo. Quero saber se a hospedagem tá aprovada, filha? Aprovada! Mano, tem 1 milhão de piscinas. Tem uma piscina grande, assim, gelada pra caramba. Essa é gelada. Tem uma piscina com uma cachoeira que também é gelada, mas é rasinha. Uma cachoeira fake, né? Tem uma que é quente. Eu não lembro se era 35 ou 25. 35. 35. Lá embaixo graus. tem uma... 35 graus. E tem uma que nem é tão quente, né? Porque lá em Manaus, a piscina já, Pra que de Manaus? 40 e poucos graus. Eu vou te contar. Aí tem algumas piscinas de hidromassagem que é 34 graus. E tem uma piscina já rasinha do lado das piscinas, são 3 de hidromassagem. Tem uma bem rasinha assim, aqui no meu calcanhar. Aqui no meu calcanhar. Tem como mostrar não. Aqui no meu calcanhar. Deixa eu ver se eu consigo. Peraí, ó, tem um carro passando. Aqui no meu calcanhar, mais ou menos, tem água. Aí é bem Tem gelada parquinho. também. Tem parquinho com Aí o braço. dinossauro T-Rex. Tá tremendo o negócio porque o braço já tá doendo aqui. Então esse foi nosso vídeo aqui do Hotel Vale das Nuvens, um hotel que vai te deixar nas nuvens. Realmente, né? Eu tô falando que a gente tá em setembro, né? E lembrando que a nossa suíte foi a suíte luxo. Eles têm vários tipos de suíte, então... Tem a suíte luxo,
a Premium e a Presidencial. Então, são 3 categorias. E eu vou deixar o link do hotel aqui embaixo. Vocês podem entrar em contato diretamente com eles. Espero que tenham gostado do vídeo. E aí você vai lá no canal da Vem Brincar com a Bebelo, se inscreve, tá? Tá bom, um beijo, fui, tchau!